obrigado pela sensibilidade, pela sua assessoria também, em apresentar esse projeto de suma importância, dando instrumento a mais para as mulheres nesse momento. Já lembrado pela deputada Mical, um aumento de 15%, 17%, quase 20% da violência contra a mulher, e esse instrumento é um instrumento a mais. Eu tive um problema com relação a fake news e também a tentativa de hackear o meu celular. Fui à delegacia física, registrei o boletim, mesmo tendo a possibilidade de ter o registro do boletim online, mas eu fiz para agilizar o processo, mas eu também acompanhei todo esse processo na delegacia física e com o processo online. Então, o projeto de Vossa Excelência é de suma importância, que ele vai aumentar os direitos das mulheres nesse momento, dando a oportunidade para que elas possam solicitar as medidas protetivas. Então, ele aumenta mais, algo a mais, neste momento, para as mulheres. Então, mais uma vez, parabenizá-lo pela sensibilidade e pela apresentação do projeto. Meu voto é simples.